sports. It's in the game. E não abro, venha com a gente. Promete ser demais. A bola vai. Tá tudo pronto por aqui. Casa cheia, o time se preparando. É jogando. Boa noite pra você ligado, a partir de agora. Imagens ao vivo de Marselha. Aqui estamos no Orange Velodrome, palco do jogo de hoje. Você já me conhece, Gustavo Villani. Ao meu lado, consagrado comentarista, Caio Ribeiro. Hoje tem um jogão, que assim seja, esperamos o melhor. França contra o Barcelona. Se todo mundo render o que pode, o jogo vai ser interessante. Guga, vamos torcer. A França tá pronta. No gol, Maia. Koundé vai jogar com Théo Hernandes, uma em cada lateral. E Griezmann fecha a escalação comandando o ataque. Olha como o Barcelona começa o jogo. No gol, Ter Stegen. Ronald Araújo está pronto para jogar com Christensen na zaga. Gundogan está escalado com De Jong no meio. E Lewandowski joga com João Félix no setor ofensivo. Afasta para longe. Christensen. Marcação alta, recupera a posse de bola no ataque. Defesaça. Pressão na saída de bola. Faltou atenção, perderam a bola. Kylian Mbappé, que fase a dele, Caio, sensacional. Para fazer, para desempatar. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para outro lado. Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Sai o Barcelona, recomeça o jogo. O Barça atrás. Griezmann, olha, bola enfiada. Gol! Fácil, fácil, com o gol escancarado. A bola se ofereceu, o gol estava vazio, aí ficou tudo fácil demais para meter para dentro.
Gundogan. Christensen. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Gundogan. Parou, parou. Não teve vantagem. A arbitragem volta ao lance original e dá falta. Chega bem. Acaba com o ataque. Carrega, vai jogando no sofrimento, na raça, tá machucado. A posse volta para eles. Dembélé com ela. Deu bote, ela sai. Arremesso. Tchouaméni com a bola. Para fazer Griezmann. Gol! E é o segundo dele no jogo. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço. Pedri. Avança com a bola dominada. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Mbappé. Dembélé se livra, já passou. Saiu a bola, é lateral. Defendeu, atenção, tá em jogo. O goleiro pega desta vez e não larga. Depois de uma ótima defesa, defesa monumental no primeiro lance. Incrível, Vilani. Ele conseguiu evitar um gol que parecia certo. Gol! Ou melhor, gol não. Pera. Goleada! São 4 gols de vantagem. Primeira etapa já virou passeio. Uma reação improvável. Com ela, Gundogan. Mbappé recebe. Mbappé para fazer. Gol! Chocolate! Revendo, fica claro a boa movimentação no lance do gol. Apareceu no lugar certo, de cara pro gol, para marcar. Lewandowski. Recuperam a posse. Moussa Diaby. Griezmann com ela. Que chance do Griezmann! Salva o goleiro, pertinho, Caio! Finalização a queima-roupa, que defesaça, Vilani! Coman. Tchouaméni com a bola. Boa chegada para cortar e evitar o cruzamento. O Barcelona recupera a posse da bola. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Lateral aberta para a França avançar. A chance! Para fora, cavadinha, lambendo o travessão. Precisava controlar, calibrar um pouquinho mais a força. Mas nem dá para criticar, porque saiu por muito pouco. Tá aí o apito final para passar a régua do... A França agora toca na bola, segundo tempo, bola rolando. Vamos, vamos, vamos.
João Félix. Bom desarme na defesa, sem falta. Dada a vantagem, a bola é da França. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Vantagem, continua no lance o Barcelona. Busca o goleiro, foi bonito o salto. E a juíza chega para mostrar o amarelo por causa daquela falta anterior. Pedri, tô de olho. Sem falta, retoma a posse de bola dentro da área, corajoso. Falta, a falta é dura e ele já tem cartão. Tentou direto, passa perto do gol, veio de longe, Caio. A falta foi bem batida, Vilani, mesmo sendo de longe, levou perigo. Belo drible. Deu bobeira a marcação. Falha da marcação, liso, passaram o sabonete no menino, ele vem com a bola. Vai bem, faz a defesa. Vilani, o time conseguiu construir uma grande vantagem no placar. E os números do jogo explicam como. O ataque tá bem demais, indo pra cima. E as... Lewandowski! Gol! É passeada de gol! Tá 5-1! É só fazer! Na bola, na moral, sem fazer o pênalti. Vantagem, continua no lance o Barcelona. Rapaziada, tá descendo o sarrafo, agora é falta, sem vantagem. Rafinha, chega bem, acaba com o ataque. Aparece o zagueiro, bloqueia, mata o cruzamento. Que chance do Griezmann! Vai bem o goleiro, defende. Boa recuperação, ainda no ataque. Bola cruzada para trás. Agarra o goleiro, firme, sem rebote. Robert Lewandowski. A falta está marcada. O time não teve vantagem. A juíza volta à origem do lance. Dá falta. De Jong. Lewandowski com a bola. Foi limpo o lance. Só na bola. O ataque era perigoso. Esse é Rafinha. Erro do João Félix, perdeu a posse. Ousmane Dembélé. Dembélé, dá pra fazer. Bloqueia bem o chute. Que chance, é pra fazer! Salva o goleirão no mano a mano! Pode contar como gol aí pro goleirão, Vilani, que defesaça! Afasta o escanteio, manda pra longe, a bola era boa! Sobra campo, vem o contra-ataque! Vai na cavadinha! Gol! De novo, o hat-trick tá na conta dele. Isso aí foi um golaço. O goleiro ainda tentou sair pro babafa. Tomou a touca, tá com frio. Pega esse lençol, goleirão. Que cavadinha foi essa, Vilani? Mostrou muita habilidade.
30 minutos, teremos mais 15 pelo menos com bola rolando. Perdem a bola. Bola com outro time. Dá por elevação para o Griezmann. Boa interceptação, pressão no ataque. Rafinha. Vai acabar daqui a pouquinho. Vitória diante da galera folgada, Caio. Que show em campo, Vilani. Eu destaco principalmente o entrosamento e a objetividade do ataque. Botaram a marcação adversária na roda. E não por acaso tão goleando. Pra mandar pro gol. Gol! Que pra efeito final muda pouco. A goleada está pronta. Placar de 6-2 e contando. Cancelo. Vantagem. Continua no lance o Barcelona. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Segundo tempo. Griezmann. Tchouaméni com a bola. Tenta dali. Defesa segura, vai bem o goleiro. Quero ver. Apita, arbitragem acabou. Deu França. Vilani, vencer por essa margem de gols não deixa dúvida sobre a força ofensiva. Sure what I would have done if you had a diet. My other half. I promise to say I love you more and to only make wild and precious memories with. Vai ter futebol na tela da EA Sports. Vem com a gente, a promessa é de um ótimo jogo. Quem será que ganha? É daqui a pouquinho. Para você ligado na EA Sports, falamos do Orange Velodrome, na costa mediterrânea da França. Se você não me conhece, prazer, eu sou Gustavo Villani. Ao meu lado tenho a honra de anunciar o craque comentarista Caioba, o Caio Ribeiro. A expectativa é a melhor possível. Griezmann, olha o gol! Gol! De largada, 1-0! Eu confirmo, placar 1-0! Atenção, bola enfiada. Pega na zaga. Camavinga levantou, quero ver. Sai a bola, é só tiro de meta.
Koundé. Campo aberto pela frente. Gol! Ele tá voando, segundo no jogo. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Valverde é desarmado. Mbappé. Que chance, Mbappé! Goleada! São três de vantagem. Que dia! Saída de bola, vitória maiúscula da França até aqui. 3 gols de vantagem. E ela vai embora pela lateral. Vinícius Júnior. Perdeu a posse da bola. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Modric, bola perdida pelo Modric. Que bola enfiada, vamos ver. Passa longe, muito longe do gol. Ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola. Dembélé. Dembélé com ela. Dembélé na batida. Pega na defesa. Mbappé. Marcação alta. Recupera a posse de bola no ataque. Griezmann com ela. Para fazer, Griezmann. Salva o goleiro. Perdeu. O gol estava na forma. Estava na maquete. É só tiro de meta. Griezmann. Mbappé, preciso, recupera na área de defesa. Vai avançando bem. O ataque era, parecia bom, eles perdem a bola. Recupera, dividida limpa. Boa recuperação. Pega o goleiro. Bateu pro gol, Griezmann. Pega o goleiro aliviado. Que sufoco, Caio. Sufoco porque foram duas defesas em seguida. A primeira foi sensacional. A segunda, mais tranquila. Lei da vantagem aplicada, a bola é do Real Madrid. A bola muda de dono. Theo Hernandes. Cruzamento no meio da muvuca. Afasta a bola. Pressão, recupera a bola no ataque. Defende, não deixa passar. Passe para o Coman. Defendeu meu goleiro. Eles vão cobrar outro escanteio. Viaja na segunda trave, é para o Mbappé. Gol!